Oi pessoal, bem-vindos. Hoje tem o RAZER Hammerhead HyperSpeed. Um fone não funciona? Desconecte, reconecte. Não deu? Feche, abra o estojo. Para consertar isso, primeiro você precisa desconectar esses fones de ouvido usando o botão aqui e depois conectá-los novamente. Se não funcionar para você, você precisa fechar o estojo e abri-lo novamente. Verifique se funciona você. Se não funcionar, retire cuidadosamente e lentamente os dois fones de ouvido do estojo e verifique com atenção se há poeira aqui. Se não houver, você só precisa fazer um reset suave. Para fazer um reset suave, feche o estojo, abra-o novamente e então emparelhe de novo. Se não funcionar, faça um reset completo. É isso, espero ajude você. Tchau.